Epa! Fantástico. Isso aí, ó, Cachoeira da Ferrugem, hein? Espetacular. Local mágico, a queda d'água tá maior. E é isso aí. Sem fingimento, é na brutalidade. Olha a mina lá, ó. O jeito que tá bonita lá, ó. Ali é a mina d'água, ali ele pode beber. Ali pode beber. Ali você pode colocar a garrafinha. E é isso aí, galera. Cachoeira da Ferrugem. Local mágico, hein? Sem fingimento e é na brutalidade do momento. Vamos ali mostrar a mina pra Eliette. Voltando hoje, saindo do sedentarismo. Vamos lá, hein? Que é difícil, hein? Cuidado para não escorregar, hein? Cuidado, hein? Eliette voltando a treinar. Voltamos a fazer aquela caminhada matutina, semanal, que eu sempre faço com a galera. Sempre faço com a galera. E é isso aí, ó. Trilha na alma, na veia, no coração. Mostrar pra vocês uma mina de água potável. Ela tá bonita. Tá expelindo muita água. Olha aí, ó. Essa é a mina. Essa aqui é água potável, galera. Isso aqui é água potável, hein? Isso aqui não é igual aquela água ali da cachoeira, não. Isso aqui, ó, é água potável. Aqui fez aqui, ó. Muito bom. Muito bom mesmo. Olha aí, ó. Simplesmente fantástico. Simplesmente raiz. Sou Jales Fernandes, o trilheiro raiz de Brasília, hein? Daí, ó, mina gostosa. Água mineral pura.